Fala galera, meu nome é Lucas e sejam bem-vindos a mais um vídeo. E hoje vai ser um vídeo diferente do que eu costumo fazer. Vai ser um vídeo falando sobre o segundo lockdown aqui na Inglaterra. E eu vou tentar tirar o máximo de dúvidas que vocês têm sobre o assunto. Vou falar como que vai funcionar. O lockdown começa hoje, nessa quinta-feira, dia 5/11/2020. Vai até o dia 2/12/2020. Creches, escolas continuarão funcionando com uso obrigatório de máscara e com a higienização necessária para combater o coronavírus. Ambientes como esse, parques, playgrounds e outras coisas parecidas só vão poder ser frequentados se for sozinho ou se for na presença de alguém da sua própria casa. Templos e lugares religiosos só serão abertos para funerais e ainda terá a restrição de no máximo 30 pessoas por evento. Os restaurantes e bares só vão estar funcionando para delivery e takeaway. Mercados e farmácias e comércios essenciais continuarão funcionando, mas respeitando o limite de pessoas dentro do estabelecimento e com o uso de máscara obrigatório. O segundo lockdown está aí. Respeite as regras, pois caso contrário você pode receber uma multa ou até mesmo ser preso. Se puder trabalhar de casa, trabalhe, mas se não puder, respeite o distanciamento social, o uso de máscara e a higienização necessária para não contrair a doença. O vídeo de hoje foi isso. Espero que vocês tenham gostado. Se você gostou, dá um like, comenta e compartilhe com os amigos. Esse é um vídeo diferente, onde eu tento passar uma informação, e qualquer dúvida que você tenha, comente, que eu vou tentar responder o mais rápido possível.